Salve, salve, rapaziada. Nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês o que cai no cupom CBP e o meu inventário. Muita gente fica me perguntando o que é o cupom CBP, como consegue esse cupom e o que vem nesse cupom. E nesse vídeo aqui eu vou tentar esclarecer essas dúvidas. Então, o cupom CBP, ele é dado somente para as pessoas que estão participando do CBP. O que é o CBP? O CBP é o Campeonato Brasileiro de Point Blank. E esse campeonato, ele é dividido em duas partes. A primeira, que é a fase de grupos, e a segunda, que é o mata-mata. Na primeira parte, você recebe 75 dias de todas essas armas e itens que eu vou mostrar. E quem se classifica da fase de grupos para o mata-mata, recebe mais 75 dias dos mesmos itens e armas. Ou seja, quem aí está no mata-mata já vai ganhar 150 dias de muita arma e muito item, rapaziada. Então, eu vou falar aqui para vocês somente as armas que vêm no cupom. As outras armas que eu não falar é porque não vem no cupom. Eu vou tentar passar devagar aqui para mostrar também as armas que tem no meu inventário. Então, no cupom CBP vai vir para você 75 dias da AUG Latin 7, da Fang Blade Inferno, da RB Cobra, AUG Cupido, Smoke Plus, AUG On Game, Pindad Mystic, SC Gold, SC Medical, SC Rosé, TAR-21G, Chris Fire Dragon, Chris Match, Chris Santara, MP9G, OA Cobra, OA Latin 7, OA PBWC 2016, P90 MCG, Sheitec G, Tactilite T2, acho que essa sniper aqui é a Tactilite padrão mesmo, de 5 balas, é. Eu lembro que alguém me falou que ela não tinha na loja, mas enfim. Essa 12 aqui eu chamo de 12 giratória, né? Mas vem a 12 M1887G, vem também a Glock G, vem a Faca de Osso PBTC 2018, Butterfly, Machete, a Machete Rose, vem a Faca de Osso padrão, vem a Karambit, vem também SC de Cache. Lembrando que as armas que você não tiver no inventário vai vir ativada. Essas armas aqui, como eu não tinha no inventário, veio tudo ativada. Agora as armas que estão desativadas do cupom CBP. Vem a AUG G, vem também essas AUGs aqui eu não é do cupom CBP, então não vou falar. Deixa eu ver o que é mais do cupom CBP aqui. Acho que agora do cupom CBP é só lá pra baixo. Deixa eu ver. É, vem a P90 Gold. P90 Gold não, né? P90G. Porque falar P90 Gold dá a entender que é a P90 de Gold. Deixa eu ver mais o que é do cupom CBP. Pistola. Vem a Python G de cache de 11 balas. Vem também a RB padrão, RB de 5 balas. Deixa eu ver mais o que. Eu acho que agora essas são, eu acho que essas são todas as armas, pistolas, facas que vem no cupom. Acho que agora é só personagem e item. Vou mostrar pra vocês aqui. Voltei, rapaziada, meu cachorro tava latindo aqui, mas enfim, de personagem só vem a Show e a Scarlet. Agora de item vem todos os itens CBP, ou seja, todos os itens necessários para jogar o CBP. Vem 75 dias de aumento de munição, colete plus 10%, explosivo extra, Mega HP 5%, Hello Point Plus, recarregamento rápido, troca rápida e vem o respawn 100% que não está ativado, não sei por quê. E vem também 5 ou 10, eu não vou lembrar o certo, mas acho que é 5, não sei. Mas enfim, acho que vem 5 troca nick ou 10 troca nick, não vou lembrar agora. E deixa eu ver mais o que. Mostrar aqui o resto dos itens que eu tenho na conta, né? Pra mostrar o inventário também. Nossa, eu tenho muita caixa. Acho que eu vou deixar acumular mais caixinha pra fazer um vídeo abrindo.
essas caixas. Ó, esses itens parados aqui, ó. Tem 3 unidades, 30 dias de colete. Tudo do cupom CBP, que eu não ativei. Ó. É, rapaziada, item, vem esses itens, que são 8 itens, mais o item de alteração de nick e acessório. Não vem nenhum acessório, só tô mostrando pra vocês o acessório que tem na minha conta. E é isso. São todas essas coisas que vem no cupom CBP. Isso você ganha só de você participar. Você pode perder todos os jogos do CBP, mas só de você participar você já ganha esses itens. Então vale muito a pena. Vem muita coisa mesmo, rapaziada. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha esclarecido a dúvida de vocês. E é isso. Se você tiver sugestão para algum vídeo, etc. Só deixar nos comentários aí. Deixa o like no vídeo aí, se inscreve no canal pra ajudar e é nóis. Valeu, falou, fui!